que desde o acidente, a tragédia do circo em Niterói, até a tragédia no Morro do Bumba, jamais, jamais, jamais São Gonçalo fechou as porteiras para Niterói. E amanhã, Glauber, eu quero ver quem vai ser sujeito homem lá de evitar que os vereadores de São Gonçalo estejam lá fazendo a manifestação pacífica. Pacífica. Eu quero ver alguém peitar a gente lá. Eu quero ver esse prefeito covarde, vagabundo, ir lá peitar os vereadores de São Gonçalo. Eu, Jaume, estou desafiando você, teu vagabundo. Teu pela saco do prefeito, do ex-prefeito vagabundo. Vai lá amanhã. Eu estou te chamando. Vai lá amanhã, seu covarde. É covardia o que vocês estão fazendo com a população. É covardia.